Fala pessoal, beleza, gente? Tô chegando aqui mais uma vez, chegando aqui, ó, sempre, né, que não pode faltar é aquele abração fortíssimo aí para você que acompanha aí o canal, tá bom? Canal Casas Criativas 3D por aqui, o Pedro Luiz sempre trazendo aí uma ideia em 3D de casas para você que já tem o terreno, né, e quer se inspirar na hora de construir, tá bom? Fique à vontade, tá? Aqui eu trago mais um modelo de casa legal, uma casa super da hora para você que quer fazer uma casa espaçosa, uma casa grande com três dormitórios. Pega a visão desse modelo aqui, ó, tá? Que ela tá demais, uma casa incrível, tá? Vamos só posicionar aqui, ó, certinho para a gente entender o projeto por dentro. A gente tá top, tá? Show, uma casa com dois quartos solteiro, um quarto de casal com um closet, banheiro, tá? Quarto principal que é a suíte, né? Garagem, cozinha nos fundos, tá? Tem muitas pessoas que não gostam de casa com sala e cozinha americana e prefere a cozinha mais no fundo. Então, esse é o modelo certinho, gente. Aqui, ó. Tô com ele aberto aqui, tá? Lembrando que é um 3D, tá? Não se preocupe, na descrição do vídeo eu vou deixar o tamanho desse modelo, tá? Lembrando que é umas medidas básicas aí para a gente ter uma ideia se realmente cabe no terreno aí, tá? Então vale a pena você conferir, beleza? Nós vamos aqui, vamos posicionar para a gente entender aqui a articulação da casa, tá? Aqui no caso seria uma varanda e garagem ao mesmo tempo, tá? É uma casa que aproximadamente, gente, tenha 7 metros a 7 metros e meio de largura por 12 a 13 de fundo, tá? Ou seja, você tem um terreno de 10 metros, cabe, né, de 10 de largura, né, 10 de largura por 25, 10 por 30, tá? Cabe tranquilo essa casa, esse modelo. A casa tá demais, tá? Então vamos aqui, ó. A varanda, que é aqui na frente, a entrada aqui, tá? Você viu ali que tem uma porta grande ali, ó, de duas folhas, podendo ser uma porta com quatro folhas. Aqui a sala de TV, tá? Logo no início, corredor que chega para os fundos. Eu trouxe um projeto em 3D quase idêntico a esse aqui, tá? Tá? As mudanças bem pequenas aqui, tá? A casa tá demais, tá bom? Aqui no caso nós temos o quarto de casal, ó, que é um quarto de aproximadamente aqui 3 por 3,5. Ele não precisa ser muito grande, que nós temos aqui um closet e a suíte, né? Aqui nessa área toda aqui, ó, tá? E eu tenho dois quartos solteiros, um nessa ponta aqui e outro desse lado. Olha que show, tá? Demais, gente. Aqui eu tenho o banheiro social nessa posição, tá? Desse lado aqui, ó, eu tenho a despensa, tá bom? Aqui a porta da despensa tá a posição para a cozinha, mas ela pode ser aqui no corredor. No caso aqui, ó, tá ali entrando pela cozinha ali, ó, tá? Aqui os fundos da casa, ó. E aqui tem outra área grande aqui, ó, no fundo, onde pode ser usada como área de serviço, com a porta também de vidro, duas folhas ali, tá? O modelo tá incrível, tá? Vale a pena você conferir, né? Ver o vídeo certinho aí, tá? Confere o tamanho do projeto que está na descrição, é um outro vídeo, tá? É um vídeo pequeno, de uns 2 a 3 minutos, tá? Para explicar certinho, tá bom? Então vale a pena você dar uma olhadinha. Aqui o modelo da casa, que ela pode ser, gente, olha só, deixa eu fechar aqui. Ela pode ser, olha, com laje, tá? Do jeito que tá aqui, com a platibandas, tá? Um telhado embutido ali. Você pode fazer ela com telhado de quatro quedas, telhado duas quedas, tanto para o lado, para a frente, para o fundo, fica também, fica bacana, fica show. Aqui um detalhe, né, na varanda, a cor, então, tá incrível, né, essa cor aqui. Modelinho opcional de cor de casa, tá? Para fachada. Aqui a parte dos fundos da casa. Mais uma vez, vamos ver a casa por dentro, tá? Você pode, gente, dar um pause no vídeo, assim, ó, tá? Gostou do modelo? Dá um pause no vídeo e mande fazer uma planta certinho, tá? Uma planta bacaninha ali com todas as medidas certinho, descontos de parede, tá? Para você que de repente gostou e quer construir. Então esse modelo tá show, tá? Até uma despensa, você vê que aqui, ó, tem a cozinha super grande aqui nos fundos, a saída é pela lateral. Também é opcional, você pode botar saindo para os fundos, tá? E a despensa aqui, ó, do
do ladinho da cozinha. Aqui eu tenho o banheiro social, que é no corredor, bem próximo aqui à lavanderia. Os dois quartos de solteiro aqui, ó, lado a lado, com o corredor no meio. Sala de TV super grande e o quarto casal aqui, ó, nessa posição, tá? O projeto tá top, tá muito fofa mesmo essa casa, tá? Mais uma ideia bacana aí do canal para você aí que já tem o terreno, né? Tá, já conseguiu aí o tão sonhado terreno e agora tá pretendendo construir. Então tá aqui mais um modelo bem legal aí para você se inspirar. Aproveita e diz lá nos comentários qual é a cidade, gente. Eu quero mandar aquele alô, aquele valeu demais nos comentários para você, tá? Então vai lá. E é só falar qual é a cidade você está vendo o meu vídeo, tá? Você que já se inscreveu no canal, valeu mesmo. Não se inscreveu ainda, se inscreva e fica aí interagindo com a gente, beleza? Eu vou lhe tomar aquele suco. Volto já já no próximo vídeo, trazendo mais 3D bacana para você se inspirar na hora de construir. Um abraço e até lá. Tchau!